Zé, um pouquinho pra cá. Pra quem tá. É, que você tá um pouquinho na frente, só a calça. Então. É que você tem que. Agora, você depois você olha a gravação, você baixa um pouco, porque aí não dá pra você visualizar. Mas acho que você não saindo, né? Sair bem, né? Se você manter aqui em cima aqui, é que você tá fazendo aqui, ó. Você não tá enxergando a cabeça dele. Sim. A hora que você acertar isso aqui, aí fica bom o jogo seu. A hora que você, ó, fechar, erguer aqui, ó, ficar aprumado aqui, viu? Na hora ali, demorando uma sobra. Não, é verdade. Na hora que você aprumar isso daí, ó. Fica bem lindo, cara. Você tem um suco da hora. Suco de dedo machucado, ó. É. Inchado. O Francisco também tá machucado, a perna. Cortou você aí, cara. Tem que pegar o limão, né? Oi, ó. Sai no pau. Não, não, esses caras de eles não tem. Não tem ritmo. É porque o jogo deles é isso. Ele não, cansou, né? Em cima, ele vai jogar um pouco de chão, entendeu? No MMA, entendeu? Se o cara é melhor no jiu-jitsu, ele vai trocar com você 2 minutos ali. Depois vai quedar o. Entendeu?